Eu nunca me interessei por Bíblia, por igreja. Eu queria curtir a minha vida. Eu queria somente curtir, viver os prazeres que a vida me oferecia. A minha maior diversão era ir para a festa. Eu gostava de beber. As famílias nunca chamavam às vezes para ir à igreja, mas eles nunca me falaram a importância que era. Nunca me falaram quem era Jesus. Eu nunca conhecia Jesus, quem era Jesus de verdade. Quando eu ouvia a palavra igreja, Bíblia, para mim não tinha significado nenhum. Quando eu li a Bíblia, não entendia nada. Não entendia a Bíblia de jeito nenhum, mas eu também não tinha interesse. Eu cheguei um certo tempo que eu me saturei das coisas do mundo, que no momento eu via que eram os meus melhores prazeres, só que aqueles não estavam mais fazendo efeito na minha vida. Então, teve uns amigos que me falaram: vem conhecer Jesus. Então, eu busquei através de estudos bíblicos. Eu conheci a Jesus, digo, primeiramente pela televisão. Novo Tempo me ajudou, mas o site da Novo Tempo também me ajudou, onde eu fiz uns pedidos de revistas que também me ajudaram muito com esses estudos bíblicos. Meus programas favoritos da Novo Tempo tem Arena do Futuro também, é um favorito, com o pastor Arilton também, um dos meus preferidos também, e Na Mira da Verdade. Na Mira da Verdade foi com um dos que eu mais me identifiquei também, que era fazer perguntas, né? Eles ensinavam a Bíblia, o que que tinha a Bíblia? Que sempre eles perguntavam: se você tiver coragem de perguntar, a Bíblia terá coragem de te responder. Então eu queria assistir a esses programas para me conhecer a Bíblia. Hoje eu sei a importância de que é Jesus na minha vida, porque ele hoje me dá um sentido, todo um sentido da minha vida é Jesus. Porque ele veio nesse mundo dar sua vida por mim. A Novo Tempo, ela ajuda todos nós. Quem conhecer a Novo Tempo, não só o canal de televisão, mas no YouTube e no site, vai te dar um conhecimento extraordinário da palavra de Deus e da Bíblia, exatamente. A Bíblia vai te dar um conhecimento novo da palavra de Deus. O que eu decidi realmente entregar minha vida a Cristo, porque tem um texto lá de Marcos 16:16, que todo aquele que crê será salvo. E eu não queria largar nenhum instante, eu queria sempre conhecer de verdade o que era essa salvação, que salvação é essa para minha vida. Então aquilo ficou. E pronto, não deixou mais eu viver por as outras coisas do mundo. Eu decidi me batizar porque eu queria assumir um compromisso publicamente com Jesus. Então essa foi a minha decisão que eu cheguei, foi essa, de assumir para todo mundo, para todas as pessoas, para toda a minha família, publicamente, em seguir a Jesus.